Gente, olha meus inquilininhos aqui, ó. Olha que coisa linda. Eles estão, a mãezinha dele tá trazendo comida para eles. Coisa linda, gente. A natureza é linda demais. Eu fiz essa casinha para eles morar. Tem essa e tem outra aqui também. Coisa linda, gente. Eu amo. Fica vendo a mãezinha dele trazer comida para eles. Daqui a pouco ela vem. Tem 3 ali dentro, 3 bebezinhos. Coisa mais linda. Olha o ninho que a Selma fez ali com os passarinhos.